Dona lagarta rasteja pelo chão. Olham pra ela e falam: ai, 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 que diferente essa lagarta. Mas ela não se entristece não, e espera paciente a sua transformação. Forma o seu casulo, o Criador entra em ação, operando assim uma grande mutação. Aquela lagartinha que não tinha afeição, uma linda borboleta será.